É o excesso. Tá gravando a pitadinha aí já. Bora. E aí, bombadão? Bertão! Hoje eu acompanho vocês. Galera, remapa, hein? Remapeada. 4-1 lá, braba, Buriqueno. Filtro Cayenne, Valerígio. A bicha tá braba, viu? Bora! Oh! Vai, Naná! Ô, esse pneuzinho traseiro é embaçado, hein, velho? Aham. Ele é duro no meio, não é? Ele é duro no meio? É. Sapatinho novo. Vai ganhar, hein, pai? Acabou de estresse. Bora, bora! Depende hoje, né? Oh, me esperem, tá? Me esperem. Zona Brava 09, remap também, essa aqui tá escandalosa. Tomada de 10 minutinhos pra galera, só pra minha saída do rolê.